Olá, meus queridos amigos e amigas do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo inédito do canal Relíquias Históricas que traz para você em destaque a coleção completa das moedas de 20 centavos de Rui Barbosa. Então, se você tem alguma moeda, não sei se a coleção completa, não, alguma moeda dessas de Rui Barbosa, que foram cunhados aqui entre 1948. 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55 e 56. Então, preste bem atenção nesse vídeo, tem coisas fantásticas, maravilhosas sobre essas moedas. Tem moedas raras, valiosas que você pode ter em casa. Mas, por falar em moeda de 20 centavos de Rui Barbosa, se nos remete a uma data especial ontem, né? A Bahia de Todos os Santos fez 520 anos. A Bahia tá em festa. Toda a Bahia, o Pelourinho, o Mercado Modelo, a Praça Rui Barbosa, o Elevador Lacerda e por falar em Elevador Lacerda, tivemos uma moeda comemorativa ao Elevador Lacerda, que é patrimônio da humanidade pela UNESCO. Foi essa moeda aqui, ó, comemorativa de Salvador em 2015, a moeda de R$ reais aqui, ó. Patrimônio da humanidade, a moeda de R$ reais da Baiana, moeda de Prata, ela foi cunhada 2.785 unidades, vale em torno de 430 reais. Não esperavam por essa, né? por isso que meus vídeos são inéditos. E aqui tá essas uma justa e grande homenagem a Rui Barbosa, também a cédula de 10 mil cruzeiros, também que depois de receber o carimbo 86 para 10 cruzados. Eu juntei tudo isso, as moedas de Rui Barbosa. Rui Barbosa, ele é baiano, lá de Salvador. E hoje também seus restos mortais está numa cripta do Palácio da Justiça em Salvador, que recebeu o nome de Fórum Rui Barbosa. Então, com certeza, a Bahia está em festa. Começou ontem, há é dos 520 anos aí, da Bahia de Todos os Santos. E vai se estender por hoje, amanhã. Um abraço, pessoal, um abraço especial ao pessoal da Praia da Barra, que vem em 2012. Vamos aqui os valores dessas moedinhas. Então, você que tem qualquer moeda dessa, preste bem atenção. Outra coisa também, não deixe de se inscrever no meu novo canal Memórias e Histórias canal de história que eu fiz para distrair a cabeça da galera com histórias do mundo e também do Brasil. Vamos lá, se inscreva, ative o sininho, compartilhe, comente, deixe sua opinião, uma ideia para um futuro próximo vídeo. E não deixe também de participar como membro do canal. Deixe esses dois links, tanto do novo canal como um link de membro onde tem um vídeo explicativo com todos os detalhes, tá? Então vou falar sobre as moedinhas do Rui Barbosa nessa Bíblia da Numismática que é o livro oficial de moedas brasileiras do Rodrigo Maldonado. Então vamos lá. Abrir aqui na página, preste bem atenção. Aqui, ó, vocês vão ter a quantidade de cunhagem das moedas. Aqui os valores em MBC, soberbo e flor de cunho, tá? Só que tem moedas tipo de 48. Ela tem um disco fino, então ela vale um pouquinho mais, a normal vale 5, essa aqui já pula. Aí vocês vão olhando a moeda de 48, tem a normal e tem a moeda de disco fino. Aqui os valores delas em MBC, subir e flor de cunha, a diferença. De 49 tem data com valor duplicado. Ela tem o um valor dela normal e ela com valor duplicado. Tem a de 50, 1950 normal, teve reverso horizontal, tá a esquerda e à direita, e disco fino também. Então, quem tem a moeda de 1950, preste bem atenção aí. De 51, 14.964,00, não consta nada sobre ela, tem a de 52 também, de 53, a de 54 pessoal. Preste atenção na moeda de 1954. Reverso horizontal à direita e à esquerda e reverso invertido. A moeda de reverso invertido vale R$ reais aí uma flor de cunho, tá? A de 55 teve reverso horizontal, à direita e à esquerda e moeda com disco fino também, ó. Certo? De 56 também teve reverso invertido de 56. Então é de 56, preste bem atenção. Que a moeda normal vale 5, 15 e 50. Reverso invertido 30, 120 300. E teve uma moeda de 56 também com cedilha. Com cedilha, aqui, ó. Então já vale 15, 40 e 110. Então, ó, deixar aqui na íntegra, vocês pausarem, fotografem, copiem, tiram a cola, certo? Moeda de Rui Barbosa, aqui todos os detalhes. Da modinha de Rui Barbosa, quem quiser dar uma olhada, gravador Orlando Murtinho Maia, tá? Peso, tudo de metal, bronze, alumínio. Então, pessoal, obrigado a todos pela atenção. que Cédula. Tem gente que não sabia do valor das cédulas também? Tá certo. Mas não esquece do like, do joinha, isso é muito importante. Vou mostrar o valor das cédulas de Rui Barbosa também. Então, 1984 teve a cédula de. 10 mil cruzeiros de Rui Barbosa. Então, veja que tem cédulas aí que vale 500 reais. Ó, tem todos os valores. Ó. Em MBC, soberba, flor de estampa. Tudo passa de 100 reais. E tem uma aqui que é de cédula de reposição. Elas são mais valiosas. Tem uma que chega a valer 500 reais. aqui. Que é uma cédula de reposição. A cédula que contém o asterístico. O asterisco, em vez de ter letra aqui, ó, ela vem um asterisco aqui, ó. Ó, as normais vem a letrinha. Tá vendo? A ah, aqui começa com asterisco, é a cédula de reposição dos dois lados, certo? Então, até mesmo do real. Quem encontrar uma cédula de reposição, guarda que essas cédulas são mais valiosas. Tá Essa aqui é a minha tem tá encapadinha aqui, flor de estampa. Tá em 86. Algumas receberam carimbo de conversão com a mudança do cruzeiro para o cruzado. Tá, então aqui já são cédulas bastante comuns quantidade muito grande muitas estampadas não vale aí uma mbc R$ reais 10 aqui flor de estampa 25. essa aqui é de reposição que aqui vale o dobro ela flor de estampa tá vendo agora podemos fechar o vídeo Obrigado a todos que chegou até aqui comigo forte abraço fiquem todos com deus ao povo baiano aquele abraço boas festas para vocês e até o próximo vídeo e não se esqueça de ir lá no novo canal memória histórica espero todos todos lá